A Polícia Civil, né, recebeu um boletim de ocorrência aqui na data do dia 20, dando conta que haviam sido furtadas, a princípio, 2 motocicletas ali do pátio da Agência Municipal de Trânsito. É o pátio ali onde ficam os veículos que são apreendidos aqui na cidade. Lá no local possui câmeras de segurança e as câmeras flagraram, né, várias pessoas cometendo esse furto. E dá para perceber lá nas filmagens que foram, a princípio, levadas 2 motocicletas, né? Esse boletim de ocorrência foi registrado no dia 20. A gente tomou conhecimento desse boletim de ocorrência, né, já no período noturno. E no dia seguinte, a equipe de investigadores aqui da nossa delegacia, né, empreendeu diligências aí no perímetro urbano da cidade aí para identificar quem seriam esses autores dos furtos, né? Fizemos também uma análise das imagens das câmeras de segurança e através das imagens conseguimos, né, identificar alguns desses infratores, que já seriam reincidentes no mesmo crime, né, e até então seriam menores. Demos continuidade às diligências e conseguimos localizar 3 desses suspeitos. E esses suspeitos aí, que são menores de idade, eles foram conduzidos para a delegacia de polícia, onde confessaram que realmente haviam furtado essa motocicleta, né? E as 2 motocicletas, e também indicou o local onde pelo menos uma delas estaria. Seria uma propriedade rural próximo aqui do perímetro urbano. A equipe diligenciou no local e conseguiu, né, constatou e conseguiu localizar uma das motocicletas que foi levada nesse furto. Lá nesse mesmo local haviam outras 2 motocicletas, e fazendo um levantamento junto ao chefe aqui da Agência Municipal de Trânsito, foi identificado que essas outras 2 também tinham sido furtadas lá do local. Continuamos as diligências, né, atrás desses suspeitos, e nessas diligências a gente conseguiu identificar 7. Foram 7 suspeitos, né, entre menores e maiores de idade, que participaram diretamente do furto. Os menores têm entre 15 e 17 anos e 2 maiores de 18 e 21 anos. Conseguimos identificar todos eles, todos foram conduzidos, ouvidos e liberados, né, porque não estavam mais em flagrante.